you know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way. Fala galerinha, aqui quem fala é Nicolas e no vídeo eu tô aqui no bosque, vou dar uma pegadinha por aqui, porque eu não vim de bicicleta. Tira a máscara pra falar que eu acho que não. Por causa do coronavirus, né? Eles falam inglês, né? A gente vai dar uma caminhadinha, eu não vim de bicicleta. Vamos lá, né? Bora! Ó, a gente tá aqui no bosque. Não é muito fácil de andar aqui no... Vamos mostrar a floresta. Olha a floresta do bosque. Aqui, ó. Floresta do bosque. Meu pai ficou trabalhando, daí eu vim aqui mesmo. Ele se levou mesmo lá no lugar. Ele não trabalha, mas ele trabalha de pegar cedo. Se vocês tiverem um vidro quebrado, só contar com meu pai. Um vidro, uma cobertura, umas portas, né? Tô brincando de fogo. Ó, eu vou tentar pular até ali. Vai. Não. Sério. Oxi. Agora eu vou tentar. Ih. É bem difícil, é bem perigoso, não perigoso. Minha perna tá doendo. Galera, o vídeo vai ser um pouquinho longo, mas a gente vai encerrar um pouquinho mais longo o vídeo para não ser tão curto. E eu já tô cansando. Tá cansado já? Já. Minha perna tá doendo, não sei porquê. Tá doendo bem aqui, ó, galera. Hoje o Nicolas ele foi pra casa da avó dele de manhã. E amanhã, Brincou um galera, monte. amanhã eu vou pousar na minha avó. Amanhã, que a minha priminha lá, uma neném, ela vai estar lá, então eu vou dormir lá. Como que é o nome dela? É Olivia. Mal gordinha. Uma gordinha? Mal gordinha. Um dia que ela foi lá em casa, eu mostro ela, a gente faz um vídeo mostrando ela. Porque ela não vai muito lá em casa, só de vez em quando assim, quando meu tio deixa. Ela vai toda semana. Vai a maioria da semana, claro. Ó, quem mora aqui em Pinhais conhece. É. Peraí. E galera, ó, já tô cansado. A minha mãe vai me seguir enquanto demora. Olha lá. Ó, ele adora quando a gente vem aqui. Ele adora ficar pisando nessas pedras. Quando o pai dele vem junto, a gente fica pulando nas pedras. Normalmente a gente vem de noite. É difícil a gente vir de dia aqui. Mas quando eu tava na creche, galera, eu também vim aqui. Eu e meus amigos, a professora falava: quem que cair na pedra perde. Eu pulava. No caso, quem cair na pedrinha branca, né? É. A gente gosta de brincar aqui fora da pedra. No caso, nas pedrinhas brancas, é onde o jacaré fica. Daí, no caso, quem cai fora, cai nas pedras brancas, é comido pelo jacaré. Ó, que nem o Nicolas tá sem máscara aqui porque só tá gente. Mas ó, que nem lá na frente tem mais gente. Daí ele tem que pôr a máscara. Lugar privado, a gente tem que... Como nós não estamos vacinados, ainda está saindo a vacina aqui. Tem que usar a máscara, agora põe máscara. Galera, normalmente a gente costumava vir de bicicleta aqui dentro. Mas como que o corona veio assim, daí a gente não vem mais. É. Agora a gente só vem uma vez por dia. É que até esse dia tava fechado aqui. Abriu de volta agora. Só que só pode ir pra caminhar, atividade física. Não pode fazer, brincar nos brinquedos. Filho, pra cá.
Vamos por aqui. Não. Ô, galera, minha mãe me abandonou ali. Ele tem mais gente. Ô, galera, eu vou mostrar um obstáculo. Cadê o que eu gosto? Aqui, ó. Galera, onde que eu pego banho? Ó. Subir? Se eu subir isso aqui, eu pego aqui. Vamos descer. Galera, fechado o parquinho. Fala de novo. Ó, galera, tá fechado o parquinho praticamente por causa do corona. E ó, tudo, não pode brincar. Ah, mãe, vem. Vem, galera. Vou mostrar. Quem que não é daqui, vem pra cá. Quem que é do Japão ou da China, vem pra cá. Se for japonês, que deixe. Mesmo assim. O que? Não tô entendendo. O que você quer chegar? Ó, tá tudo fechado, ó, gente. Ó, galera, eu vou subir naquele escada, vou mostrar algumas coisas. Quando eu vou ir algum dia num lugar que tem rampa de bicicleta ou de skate, não sei. Daí a gente sobe lá. Mas vem aqui, ó. Ó, quem que chega lá, o trato? É quem que chega lá ganha. É uma batata frita. Eu vou ganhar. Nem consigo. Ai, vou correr com o celular. Olha, ele já tá lá. Vai, Ai. vai, dá o celular. Não, eu tô com o celular. Vem, galera. Ó, eu vou ficar só. Tem que chegar até lá embaixo. Você já desceu. Oxi. Até aqui a gente desce. Peraí. Vai. Ó, galera, eu tô aqui em cima de um tipo sofá. Olha aqui, ó. Ó, vou mostrar outro sofazinho ali. Outro sofazinho. Aqui é o local de leitura. Tem uns livros aqui. Cuidado! Não teve coragem. Vai, vamos encerrar o vídeo aqui? Ah, galera, tá aqui, ó. Mais um. Olha aqui, ó, o sofá. É feito de árvore, ó. É de árvore, feito de árvore. Vai, vem aqui encerrar o vídeo. Galera, Nico, ó, tem dois sofazinhos aqui. Você senta não quer do parar lado. agora. Praticamente, galera, sabia que meus amigos, eles costumavam fazer isso, ó. Tava no buraco. Ai, meu. Vem encerrar o vídeo, vem. Ô, galera, eu vou encerrar o vídeo já aqui Para mesmo. quietinho. Galera, eu vou encerrar o vídeo já aqui, porque a minha mãe tem trabalho, essas coisas. Fala pro pessoal se cuidar, usa máscara. Se cuida, Faça usa álcool em máscara, gel, sem aglomeração. sem aglomeração, passa o álcool em gel. Fica na presença de Deus. Isso aí. Dá o like e se inscreva no meu canal. Fui! Tchau.